Toro tá zangado, batendo em todos. Tão muito felizes e os seus rabinhos tão mexendo. Trrr. Pegar o seu Toro e trrr. Tu, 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 tu. Ai, o meu Toro vai entrar. Tran, tran. Oh, baby. Tran, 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 tran. O meu Toro vai no tran, tran, tran. Oh, tu, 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 tu. Ai, o meu Toro vai no tran, tran, tran. Oh, vai, Toro.